Rafa, sai. Tá demorando muito. Já tá pronto? Já tá saindo? Calma, já vou, tá? Pera, deixa eu acabar de assistir aqui, depois eu vou. Dá um tempo pra mim, aí eu já vou já. Já pegou tudo que tem que pegar? Não esqueceu nada? Vai chover. Deixa que chova. Eu já vou indo. Carmen, você tá com muita pressa de ver se lembra de mim. Tchau. Tchau, daqui um tempão tô de volta. Tchau, meu Deus, que esteja. Sebastião, o que você tá fazendo aí com a gente? Meu Deus do céu, olha aí, meu Deus, cara, não te vi aí. Não tá vendo? Eu tô ali, ó, fazendo necessidade. Eu tomei uma água que eu tava lavando o rosto, desculpa. Aí, daí o senhor pega, vem ali e olha primeiro antes de fazer as coisas. Primeiro o senhor olha, depois o senhor vai ver o que o senhor vai fazer. E o que agora, o senhor tá fazendo? Eu não quero saber, agora você chega ali e já vai sair assim em cima da gente. Um pouquinho mais de respeito, de educação, é bom. Oh, desculpa. Seu Sebastião, vai em todas as causas. Não, não é Sebastião, é seu Luiz. E o senhor? O senhor está perdoado. Oh, obrigado. Meu nome é Lucindo, por enquanto. Oh, e o que o senhor está fazendo? Além da necessidade, eu estou viajando. Viajando? É, estou viajando. Bom. Quer uma carona? Se o senhor vai viajar, eu vou junto. Eu também estou fazendo uma longa caminhada de fé e espero cumprir. Cumpre, por que que não? Mas a gente podia, então. A gente pode fazer uma caminhada junto. Tá bom, então vamos, né? Tem pinga aí, não? Ah, mais tarde, quem sabe? É. Quem sabe lá pra frente a gente acha. É, porque sabe um barzinho ali, né? É claro, tem que molhar a garganta, né? Cadê essa mão? Ô, Lupa, o homem canta demais, eu tenho certeza. Olha, pega um dom maior, então. Não quero que sua bola aí, eu sou único de duas, pega um dom maior pra nós, então. Thank you.
Acorda, companheiro! Ei! Acorda, tá pensando o quê? Vai dormir até que hora? Mas tá tarde assim? Oh, nossa, se tá tarde. Também aquela pingaiada que vocês tomaram lá na... Pinga? É. Não, quem tomou? Lá no boteco. Oh, mas você já fez o fogo aí já? É, isso aí é pra nós tomar café, né? Nossa. Ficou lá tomando aquelas pingas, bebendo, cantando. Ah, meu Agora Deus. Fica aí dormindo, né, velho? Deixa eu jogar uma água nos meus olhos. Vai, é bom acordar mesmo, porque... Dormiu, você já dormiu demais, né? Oh, mas que hora que você levantou? Ah, eu madruguei, né? Eu que não bebi nada, eu madruguei. Agora você que ficou na viola lá, dormiu um pouquinho mais, mas tá bom. O negócio você descansou, dá pra nós andar, né? Eu tô descansado, você descansou também? Oh, fazer o quê? Dormi até demais. Não tinha nenhuma formiga aí, um bicho, nada? Não. Não vi nada, eu apaguei, ó. Não. Eu não vi nada. Só uma piquitica, né? Não chega nem ferrar, gente, já. Acende meu fogo pra nós aí, ó. Nossa. Tá apagando. Que? Senão nós não vai tomar café. Você deu café pra nós comer, né? Oh, agora vai. Só pode pôr uma arma aí. Aí. Aproveita e põe a madeira aí, ó. Sabe cozinhar ou não? Eu não. Quem pôs esse pão? Eu sei que foi. Ah, eu comprei ontem lá no bar e trouxe agora para nós tomar café, mas o pão já ficou duro de ontem para hoje, aí, então tô pondo. Aprendi a fazer o fogo aí. Ah, é? Aí, ó. Ah, tá vendo? Tem que soprar, mas apaga logo também. É o que a turma fala, né? É fazendo as coisas que se aprende mais, mano. É verdade, tem que ir tentando, né? Claro, tem que fazer. Tá bom os pão já ou não? Vamos experimentar? Vamos. Pega um para ver se tá bom. Ai, meu Deus. Tá quente, cara. Tá quente? Ai, tá torradinho. Ficou bom mesmo. Não precisa nem de manteiga. Não, é? Tá bom. Mas é a bunda aqui, ó. Conversar sobre a nossa viagem. Muito boa. Vamos passar ela perto agora, né? Não, o negócio é o seguinte, a gente tem que andar bastante, tem que ter bastante fé, né? Tem que ter bastante vontade, não pode dar moleza, né? Mas tudo bem. Então a gente tem que caminhar, não pode parar aí, vai firme. Não... Natureza, paisagem bonita, cada um tem um caminho na vida a ser seguido. Quer goiaba? Oh, obrigado. Vamos.